No presídio, o professor Jaci de Assis, o vereador Juliano Modesto. Ele estava foragido desde a última sexta-feira e se entregou à polícia. A gente já começa conversando ao vivo com o Danilo Cacheta, direto da nossa redação, porque o advogado do parlamentar deu uma coletiva de imprensa agora à tarde, não é mesmo, Danilo? Quais foram as informações repassadas pelo advogado? Boa tarde. Oi, Tarsis, boa tarde para você, boa tarde a todos. Pois é, uma manhã muito movimentada hoje com a prisão do vereador Juliano Modesto, do Solidariedade. Só para a gente entender, ele estava foragido desde a última sexta-feira, quando terminou o prazo dado pelo Ministério Público Estadual para que ele se entregasse à Justiça após um mandado de prisão preventiva decretado pela 2ª Vara da Justiça Criminal aqui de Uberlândia. Bom, o vereador Juliano esteve, portanto, hoje de manhã na sede do Ministério Público, acompanhado de seus advogados. Ele foi, portanto, preso, prestou depoimento, falou por cerca de 20 minutos aos promotores de justiça. A informação que nós temos é que, neste depoimento, ele negou todas as acusações feitas pelo Ministério Público e disse também desconhecer as pessoas que estariam envolvidas neste crime, viu? O vereador Juliano Modesto depois foi levado para uma unidade de saúde do bairro Pampulha, aqui em Uberlândia, para fazer o exame de corpo de delito, praxe para quando ocorre uma prisão, né? Depois disso, ele esteve na sede do 17º Batalhão da Polícia Militar, onde inclusive almoçou. Depois foi levado até a sede da 9ª Região Integrada de Segurança Pública, a 9ª RISP, no bairro Jardim Patrícia. Lá ele conversou com um delegado. E depois disso, o vereador, portanto, já foi levado para o presídio professor Jaci de Assis. A informação que nós temos é que ele vai permanecer, então, preso por tempo indeterminado até que o Tribunal de Justiça dê uma nova decisão, se caso isso vier a acontecer, e estará numa cela especial, a cela dos advogados, que fica no presídio professor Jaci de Assis. Tarsis, como você bem disse, os advogados de defesa dele fizeram uma entrevista coletiva à imprensa hoje à tarde. O advogado Rodrigo Ribeiro negou todas as acusações do Ministério Público, reafirmou essa negativa. Ele disse que teve acesso aos autos do processo nesta semana, verificou que trata-se de uma delação premiada, uma colaboração, e que esse delator, ele teria sido acionado a pedido do vereador Juliano Modesto para coagir um ex-motorista da Coupaz, a cooperativa dos transportadores de passageiros de Uberlândia. À época, a Coupaz prestava o serviço do transporte escolar aqui em Uberlândia. Agora, esse colaborador, segundo a defesa, ele prestou as informações ao Ministério Público e disse, inclusive, que não teve nenhum contato com o vereador, mas sim com um assessor parlamentar dele. E que teria sido esse assessor parlamentar, que por sinal também foi preso hoje, se entregou hoje à polícia, ele que teria acionado o colaborador para fazer a coação ao motorista da Copaz, porque o vereador Juliano Modesto teria interesses nesses contratos do transporte escolar que a prefeitura mantinha com a cooperativa. Vamos ver o que disse o advogado Rodrigo Ribeiro, então, nesta tarde, advogado de defesa do vereador Juliano Modesto. Eles chegaram à casa dele, a mulher dele tomou remédio para dormir, ele não estava em casa, ele tinha saído de viagem. Quebraram a porta do apartamento dele, ela acordou com os policiais dentro do quarto. Quebraram as portas, eu tenho as fotos do apartamento quebrado. Ele tem duas filhas, uma fazendo vestibular de medicina e outra uma criança, acho que de uns 6 anos. Levaram até o celular da criança de 6 anos, 7 anos, um negócio assim. Então, assim, foi uma medida que eu acho que não precisava disso. Por isso, assim, quando você tem um mandado de prisão, tudo que acontece depois era desnecessário, né? Assim, do meu ponto de vista. A prisão é uma medida muito, muito severa. Ainda mais quando você não está condenado, né? Ainda mais quando você não está acusado de nada. Ainda mais quando a acusação que você tem vem dessa forma. Então, aí se quebrou porta, se não quebrou porta, se expôs isso, se não expôs, são danos colaterais, são danos de uma decisão, no meu entendimento, precipitada. Tá, então, o advogado Rodrigo Ribeiro, advogado de defesa do vereador Juliano Modesto, falando sobre o momento em que a polícia esteve na quinta-feira para cumprir o mandado de prisão preventiva contra o vereador. Eles estiveram na casa dele e também estiveram no gabinete parlamentar dele na Câmara Municipal, mas à época ele estava em uma agenda na cidade de Brasília, por isso ele não foi preso na hora,
pediram-se um tempo e aí até que ele se entregou hoje. Olha, Tarsis, o advogado Rodrigo disse que já vai impetrar no Tribunal de Justiça do Estado um pedido de habeas corpus para que o vereador seja libertado da prisão e também a revogação da prisão preventiva, porque no entendimento dele não existem mais os elementos necessários para se manter a prisão preventiva. Agora há pouco eu conversei com o promotor de justiça Daniel Marota Martinez, que é o coordenador do GAECO aqui de Uberlândia. Ele disse que os pedidos da prisão preventiva foram acolhidos pela justiça a partir de indícios de autoria do vereador Juliano Modesto nestes crimes que foram apurados pelas investigações do Ministério Público. E por essa razão é que a prisão preventiva foi decretada, Tarsis. Pois bem, vereador, aí o parlamentar e também o assessor do vereador sendo acusados de terem contratado uma milícia composta por policiais militares e ex-policiais militares, não é mesmo, Danilo? Para supostamente aí coagir e fazer ameaças com relação a um ex-funcionário, um motorista da cooperativa que prestava serviço ao transporte público aqui de Uberlândia, o transporte escolar, não é mesmo, Danilo? Agora, o que todo mundo em casa deve estar se perguntando é como fica a situação do Juliano Modesto, vereador do Solidariedade, na Câmara Municipal de Uberlândia, Danilo. Essa é uma situação ainda indefinida, viu, Tarsis? Hoje mesmo, o Ministério Público, após a prisão do vereador, já enviou uma notificação à mesa diretora da Câmara, comunicando que ele já está preso, recolhido, e para a mesa diretora tomar as providências, né? Uma vez que a prisão preventiva é aquela prisão por tempo indeterminado. Ocorre que, segundo o dispositivo do próprio regimento interno da Câmara Municipal de Uberlândia, em seu artigo 52, parágrafo 1º, ele estabelece que ocorre a suspensão do mandato do vereador em caso de prisão preventiva decretada pela Justiça. No entendimento de muitos parlamentares e juristas, inclusive, isso já deveria ser feito por um ato de ofício da própria mesa diretora, uma vez informada que existe um mandado de prisão preventiva contra o vereador. Então, por ofício, ela já deveria imediatamente suspender o mandato dele e convocar o suplente. O suplente, por sinal, é Valquir do Amaral. Ele teve pouco mais de 1.500 votos nas eleições de 2016. Na semana passada, eu conversei com Valquir. Ele disse já estar pronto e disposto a assumir a vaga de Juliano, caso seja convocado pela mesa diretora. Agora, cabe, então, portanto, à mesa diretora tomar as demais providências. Os entendimentos são vários, as leituras que fazem do regimento interno são muitas. Agora à tarde, nessa coletiva, o advogado de defesa do vereador, Rodrigo Ribeiro, disse, inclusive, que esse dispositivo que suspende o mandato do vereador imediatamente após a prisão preventiva, ele é inconstitucional. Caso a mesa diretora venha fazer isso, a defesa também vai acionar a justiça. Quer dizer, tem muita coisa ainda para a gente ver pela frente. Mas fato é que, a partir de hoje, existe um vereador de Uberlândia preso. Tá ok, Danilo. Entendido. Obrigado pelas informações. Uma boa noite para você.